What's on? O documentário e drama se entrelaçam na hora que investiga a história da devoção ao Sagrado Coração de Jesus. O filme espanhol Coração Ardente, que estreou no Brasil ontem, dia 10 de março, é um documentário e drama sobre a história da devoção católica ao Sagrado Coração de Jesus. O documentário e dramatização se entrelaçam ao longo da obra. A parte ficcional conta a história de Lupe Valdez, uma escritora em busca de inspiração para escrever o seu próximo romance. Instigada pela jornalista Maria, ela começa a investigar ocorrências milagrosas ligadas à devoção ao Sagrado Coração de Jesus. É neste processo que se desenrola a parte documental do filme. À medida que Lupe vai conhecendo a história da devoção, o filme vai apresentando as mensagens reais de Santa Margarida Maria de Alacoque e do Beato Bernardo Roios, assim como os milagres, pronunciamentos de papas e testemunhos de famílias e crianças. Ao mesmo tempo, Lupe vai lidando com as feridas do seu próprio coração. Enquanto conhece mais a fundo a fé católica, ela redescobre o valor da família e do perdão. Dramas religiosos são, tradicionalmente, filmes que caminham numa linha tênue entre a moral e a necessidade de ruptura, uma característica atrelada à raiz do cinema. Em Coração Ardente, os diretores criam uma ficção que serve como linha narrativa para chamar a atenção aos fatos históricos apresentados na parte documental. A estratégia, embora interessante, acaba não funcionando tão bem. É possível enxergar dois filmes dentro do drama espanhol. Um deles muito mais interessante do que o outro. Por meio de sua pesquisa, Lupe descobre assassinatos, conspirações e uma série de crimes que perpetuaram ao longo da história em torno das figuras religiosas. O drama se limita a ser um simples fio condutor da narrativa documental, tecendo algumas comparações e criando certas metáforas para que a audiência acompanhe e tenha interesse nos conflitos. Mesmo assim, as tentativas são simples e não apresentam muitos elementos novos que cativem o espectador de formas diferentes. Assista agora o trailer. ¿Qué te parece? Es impactante. Parece que detrás de esto hay unas apariciones de Jesucristo que arrastran a mucha gente. Este es el mismo claustro donde Margarita María entró, es el mismo monasterio. Si investigas un poco, te puedes encontrar con que incluso a día de hoy, el Sagrado Corazón de Jesús sigue haciendo milagros. Para mí la devoción al Sagrado Corazón es saber que Dios tiene un corazón humano que ama y que quiere ser amado. No me buscarías por algo sin importancia. Eres mi hija, ¿no? El corazón de Jesús para mí lo es todo. Este capítulo, por ejemplo, es sobre Afganistán y sobre los detentos que son unos pedacitos de tela que salvan vida. Te llamo por papá. ¿Tu papá? A veces los milagros son impensables. Es una suerte eso de la fe. Estoy feliz. Obrigado por assistir e até o próximo Watson.